Olá, meus amores, seja bem-vindo aqui a mais um vídeo no nosso canal. Hoje o nosso videozinho, né, vai ser bem diferente. Vocês podem ver, não é um vídeo de receita, porque eu tô com um projeto deste ano a gente fazer vídeo de receita no nosso canal e também está fazendo vídeo de vlog do nosso dia a dia. E hoje, como é dia 3 de fevereiro, né? Nós sabemos que está dando início às aulas em várias cidades. E aqui na minha cidade, no Espírito Santo, né? Aqui em Vitória, a gente vai dar início hoje às aulas estaduais. E eu gostaria de compartilhar um pouco, né, do nosso dia a dia, que eu vou sair daqui de casa, vou levar minha filha para a escola. E, para quem não sabe, né, eu tenho uma filha e ela está cursando o primeiro ano do ensino médio. E aqui eu vou compartilhar com vocês o material, tá? Que ela escolheu para levar para a escola. Aqui nós temos os cadernos dela, tá? De 10 matérias. Vocês podem ver, muito bonitinho. E vocês sabem, né, que nós que somos mães também, nós curtimos muito ir, né, buscar, ir com eles comprar e buscar, né, essas coisas muito bonitinhas que são, né, os materiais escolares. Revivemos a nossa infância também. E esse caderninho aqui também, olha, muito bonitinho, tá? Não vou mostrar muito, porque para ensino médio são poucas coisas, né? Temos aqui as canetinhas, tá? Canetinha de várias cores. Aqui essa verdinha, muito bonita. E ela comprou tudo assim, da cor que ela preferiu, tá? Ela que escolhe. Eu não dou muito palpite, né? Você sabe que os nossos jovens de 15 anos, eles estão bem já resolvidos, né? Em questão de escolher. Não são mais crianças, né? E aqui tem um lápis de cor. E tem essa mochilinha aqui, ó. Essa mochila muito boa, tá? Eu comprei ela. Deixa eu tentar abrir aqui para vocês. Ela é bem grande, tá bem espaçosa por dentro. E eu queria saber de vocês aqui, olha, se hoje está começando a aula na sua cidade. Se vocês também estão indo aí, né, para a escola hoje levar a criançada. Só apoiar aqui com a mão aqui. Aqui, ó. Ela é bem espaçosa e ainda vem com esse chaveirinho, tá? Ela veio aqui com esse chaveirinho agarrado aqui. E para nós aqui, nós estamos muito ansiosos porque depois, né, de 2 anos estudando em casa, online com apostila, hoje nós estamos voltando à vida normal de participar das aulas nos colégios, né? Muitas crianças estavam participando, mas como eu optei para minha filha ficar o restante do ano passado em casa, hoje ela vai voltar. E aqui está, né, os materiais que eu queria compartilhar com vocês, tá? Este momento. E queria saber o que que vocês acham. A gente tá fazendo sempre assim, um vlogzinho, mostrando o nosso dia a dia. Agora, nós vamos tomar banho, vamos nos preparar. E quando sair de casa, eu mostro pra vocês, tá bom? E lembrando, pessoal, pra vocês que eu coloquei duas máscaras, tá? Aqui duas máscaras descartáveis para ela estar levando na mochila e o vidrinho de álcool. Queria lembrar para vocês, não esqueça o kit de proteção de vocês, tá? Porque nós sabemos que essa fase que nós estamos vivendo, né, ela não passou ainda, tá? E que vocês venham se proteger. E falar também que os materiais da minha filha, eu não gastei muito, porque como que o ano passado ela ficou estudando em casa com a apostila, então assim, a gente aproveitou um pouco dos materiais, como lápis de cor, mas o restante eu comprei tudo, tá? Alguns lápis e um caderno, uns dois cadernos que tá aqui pequeno, que vocês viram. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Nós utilizamos do ano passado, tá bom? Esses dois cadernos aqui, ó. Eles são dos materiais do ano passado. Esses dois aqui que eu mostrei pra vocês, esses grandão, eles são deste ano que eu comprei. Agora eu vou preparar o almoçozinho dela e vamos se arrumar pra gente poder sair. Vamos saindo agora de casa, tá? Eu vou ali pegar minha bicicleta. Mostrar aqui no quintal pra vocês. Como que
baixo. Vou pegar aqui, nós vamos de bicicleta, tá? Porque onde que eu moro daqui até na escola é dá um mais ou menos umas meia hora a pé, e de bicicleta dá uns 20 minutos. Aí nós vamos de bike. Hoje vou mostrar aqui para vocês. Vocês podem ver aqui pelo chão que o sol está quentíssimo. Passa aí o protetor para proteger a pele, tá bom? Vamos conosco nessa caminhada. Pessoal, olha, subimos o morro, agora a gente vai de bicicleta, e quando eu chegar lá eu mostro pra vocês, tá bom? Porque não consigo ir pedalando e gravando pra vocês, não. Eu vou pegar a bicicleta. Eu quero falar pra vocês que eles entram 1 hora da tarde. Aí, mais tarde eu venho buscar ela e trago vocês comigo. Nossa cidadezinha aqui. Aqui tem sítio, material de escolar. Vamos atravessar a rua e vamos ali pegar nossa bike e vai para casa, né? Missão cumprida. Menina entregue no colégio, a filhinha, agora ir para casa. Peguei a bicicleta, agora a gente vai para casa. Aqui nossa cidade, ela é muito bonita. Jeito de cidadezinha do interior. Pessoal, vou dar uma carinha de bicicleta pra vocês. E minha menina tá mandando mensagem. Tá tudo tranquilo lá. E daqui a pouco a gente chega em casa. Aqui o tempo. O tempo já tá meio nublado. E eu acho que não vai dar pra mim trazer vocês na volta, tá? Pessoal, olha, já cheguei em casa, não mostrei pra vocês, mas eu já almocei, já tomei aquele banho pra refrescar, e aqui a chuva caiu, tá? Falei que ia levar vocês comigo pra buscar ela, mas não vai dar, não. Aí vou encerrar aqui o nosso vlogzinho de hoje, espero que vocês tenham gostado. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!